estamos aqui, último dia de Grito Rock Belo Horizonte, Macaco Câmera, realização do coletivo Pegada, junto com a Casa Fora do Eixo Minas, chegou em Belo Horizonte aqui, em plena época de carnaval, com muita atividade. Né, e desde que ele começou a ser feito de forma integrada com outras cidades, a gente tem um crescimento vertiginoso do festival, que é muito interessante. Né, então... É massa passar esse momento do carnaval aqui em BH, com o Grito, com o Bloco, junto com o Macaco Bong, nessa nova fase deles, assim, pré-produção do novo disco. Eles vieram pra cá no final de janeiro, estão imersos aqui, então, e num momento de transformação também local aqui de Belo Horizonte, com essa coisa do carnaval de rua, né, esse F5 do Macaco Bong, então acho que tá tudo integrado e potencializado pelo Grito Rock, que é essa grande plataforma. Grito Doc, Belo Horizonte, coluna fora do eixo de passagem, também circulação. Foi uma capa bom da banda que serviu, saca, pra falar assim, peraí, não é quadro, não é... Esse mundo que falou assim, peraí, tem qualidade aqui nessa parada também. Não veio com o estilo de artista igual que eu vejo. Foda! Foda! Gostei muito. Estamos aqui no Nelson Bordello, Grito Rock BH, Macaco Bong, nova formação, Gabriel Murilo, Motherfucker, tá aqui com nós. Ele podia falar da estreia, né? Cara, foi muito do caralho. Massa demais tocar com vocês, cara. Nessa época do ano é fatal, né? Sempre tá rodando e encontrando com vários gritos. Esse é um ano muito bacana, que o Grito Rock de Cuiabá, que foi o primeiro, tá chegando na 10ª edição. Tem muita estrada aí. Melhorando, tocando mais, fazendo shows cada vez mais legal. Estamos aí imersos, né? Concentrando nisso aí, 24 horas, pré-produzindo Diziz Rolê. Isso aqui é o Macaco Bong agora, do Diziz Rolê, daqui pra frente. Trem doido, aproveitando o gancho do Macaco ainda, é massa também por eles terem nascido lá junto com o Grito em Cuiabá. E né, a forma com que o Grito se expandiu, ao mesmo tempo que a rede fora do eixo vai se expandindo, é um processo muito bacana, que é um processo de renovação, né? O Grito é um momento que novos coletivos surgem, né? Novos produtores se agregam a essa rede de trabalho colaborativo no Brasil inteiro. Então, é muito representativo esse ano de 2012, né? 200 gritos. Um Grito Rock que aglutinou muita gente. Agora o último dia, o show do Macaco Bong. Macaco Bong que tá ficando aqui em BH, tá parceiraço da casa, tá parceiraço do Pegada. E tem muita gente aí, tem uma galera de Sabará, uma galera de Lagoa Santa. E pra poder articular também outras coisas, não só pra banda, né? Não só pra Nuvem, mas pra outras bandas também de Lagoa Santa, porque onde a gente passa, a gente traz o pessoal de lá também, né? Existem outras bandas na cidade. Acompanhando a divulgação estadual e nacional. E tem tudo para ser um sucesso, todos os gritos que estão por vir, assim como foi o Grito Sabará, que foi um dos primeiros aí a serem feitos no Brasil, e que foi um sucesso, foi a edição de maior sucesso aí de todos os gritos que a gente já produziu, melhor formato que a gente conseguiu propor. Porque hoje mesmo já tem uma galera aqui da região metropolitana, acaba rolando os encontros, a Truzeira também vai rolar. Acho que é uma oportunidade aí, né, de encontro da região também. Primeiro Ipatinga, depois Mariana. Dois gritos foda também, vai ser interessantíssimo, porque a banda vai criar um pique de estrada, né? De pegar. Na mesma semana nós vamos ter 4 shows praticamente. Então isso vai ser muito interessante pra gente como banda. Então esse último dia de Grito Rock foi um dia de confraternização mesmo do FEM, tá? A galera da Casa de São Paulo aí. Então essa é a edição que é feita em 200 cidades, em 15 países. Né, na América Latina inteira e nos Estados Unidos e em Portugal, né, começando a conexão também com a Europa. E
um momento onde é muito interessante perceber que de fato o Grito Rock ele é um fio condutor de uma inteligência coletiva, de uma tecnologia de produção de eventos muito interessante, né? Você tem vários produtores que hoje participam da rede do festival que estão organizando um dos primeiros eventos da sua vida e que já conseguem fazer isso com a velocidade igual daqueles que estão organizando há 10 anos. Porque você cria uma rede de troca de conhecimentos que possibilita com que um esteja aprendendo não só com a trajetória e com a bagagem, mas com o cotidiano de cada uma das edições que acontecem em tempo integrado.